O Instituto São José sediou a fase final da Steam Party, uma mostra científica, cultural e tecnológica promovida pela 8ª Coordenadoria Regional de Educação. O objetivo é incentivar o empreendedorismo, a inovação, a criatividade e o protagonismo dos jovens, a partir da apresentação de trabalhos e projetos realizados com base nos preceitos da nova Base Nacional Comum Curricular e do Referencial Curricular Gaúcho. É o que destaca o coordenador regional de educação, José Luiz Egres. Fazer esta atualização das metodologias, fomentar por meio da mostra metodologias atualizadas, metodologia ativa, que traga na essência o protagonismo juvenil, que mude esta perspectiva daquela escola que se tinha, que o professor dava teoria apenas e que a prática ficava no segundo plano. Agora não, agora é teoria e prática, prática e teoria. Nós queremos que aquilo que o aluno aprenda, do ponto de vista teórico, ele possa também implementar nos projetos de forma prática. A iniciativa abrangeu 54 escolas. Delas saíram 16 trabalhos finalistas e os vencedores irão ganhar um telefone novo doado pela Receita Federal. A Escola Estadual de Ensino Médio Silão Rosa teve dois trabalhos premiados. O projeto Ser Educa conquistou o primeiro lugar. Nele, três alunas do terceiro ano do ensino médio desenvolveram um aplicativo para ajudar os estudantes da rede pública com os seus estudos. O programa possui uma biblioteca virtual, uma aba infantil, as últimas provas do Enem, textos, mapas mentais, grupos de estudo e podcasts, com temas educacionais e socioculturais. O objetivo é desenvolver a autonomia dos alunos e demonstrar na prática como a tecnologia pode ser utilizada nos estudos de forma inovadora, como conta a estudante Manuela Benites. Nós desenvolvemos a metodologia SER, que ela é exclusiva para ele, e ela busca a parte mais individual do aluno, sabe? Para que cada aluno entenda que existem formas diferentes de aprender e não tem nada de errado nisso, para que um aluno não se sinta inferior a outro por aprender em processos diferentes, e dentro do aplicativo a gente desenvolve isso. O aplicativo também não é voltado só para estudantes, ele é para professores também, porque assim acaba aproximando mais a relação educacional entre professor e aluno e pode, de alguma forma, mostrar para o professor como os alunos aprendem. O projeto Descontrole Financeiro e Suas Implicações Futuras ficou em segundo lugar na categoria Ensino Médio. Nele, a aluna Julie Santos desenvolveu o Jogo da Poupança, com materiais recicláveis. O intuito foi promover a educação financeira e mostrar como a matemática pode ser aplicada no nosso cotidiano. Eu acho muito legal, eu acho maravilhoso a gente ter essa relação com os professores e apresentar aí na frente das pessoas, a gente desenvolver esse protagonismo, porque trata-se de um protagonismo, um aluno vir, subir, falar na frente dos professores, tirar esse medo, essa timidez, porque muitos de nós temos essa timidez de chegar e falar perto de outras pessoas que a gente não conhece ou num lugar muito amplo. Então é uma maneira da gente enfrentar esse medo e também concorrer a prêmios, né, que são muito legais.